Essa vai para todos do grupo Amorim. E a coisa é mais ou menos assim. Quando eu vejo na areia aquele rastro sagrado que ficou de um homem que um dia lá passou, caminhando e olhando o lindo mar, e a voz do vento a declamar a canção que ele criou, só falava de amor, os versos que ele escreveu. No dia em que ele nasceu, na aldeia sem pajé, o mundo ficou sabendo que aquela linda criança era Jesus de Nazaré. E o menino foi crescendo, cheio de sabedoria, ensinando aos doutores como se faz poesia. Até que chegou o dia que o Filho de Deus morreu, com 3 dias renasceu e subiu para a casa do Pai. Do meu coração não sai tudo que Jesus ensinou. Ele morreu por nós na cruz, gemendo sem sentir dor. Essa é da autoria de Manuelson de Pesqueira. E que Deus abençoe nós todos. E quem gostou, compartilhe, por favor. Obrigado.